Olá, eu sou Gilmara da equipe de odontologia do Sesc de Rio Preto e nesse vídeo eu vou falar sobre o bruxismo diurno ou de vigília, que é o apertamento ou o ranger dos dentes que ocorrem durante o dia de forma involuntária, causados por estresse, ansiedade e concentração. Durante o dia, os dentes foram projetados para ficarem afastados ligeiramente a maior parte do tempo. E com essa sobrecarga excessiva desses movimentos citados, o que acaba acontecendo? Desgastes, lesões cervicais não cariosas, que são aquelas lesões que acabam sendo confundidas por lesão por excesso de escovação, trincas ou fraturas no dente, desgaste excessivo de restauração e fratura de restauração e prótese e outros problemas até mais severos. Por ser um mecanismo involuntário, como podemos ter um controle sobre ele? Na verdade, a dica que eu posso passar é você usar algum lembrete dentro do seu campo visual que vá fazer com que você desencoste os dentes. Então, uma dica bem simples é o uso de post-its, né? Pequenos lembretes que você pode deixar colado num objeto decorativo, na tela do seu computador, na tela da TV, de forma que assim que você enxergue, você desencosta seus dentes, tá bom? Essa é uma pequena dica. Caso de dúvida, você deixe aqui nos comentários e obrigada.